Fala galera do YouTube, beleza? Sou o RR Games na área, trazendo mais um vídeo pra vocês de The Witcher. Eu tô aqui com o nosso bruxo Geralt, né? E no episódio passado a gente sofreu bastante, né galera? Quer dizer, eu sofri bastante, né? Pra tentar proteger aquela mulher lá, nossa mano, passei muito trabalho mesmo. Sofri pra caramba. Mas, enfim, a gente conseguiu, né? Conseguimos aí salvar a tia lá. E eu peguei uma missão, ó. Que missão que eu peguei? Eu tenho que ir pra cripta, eu não lembro. Deixa eu ver, eu tava olhando no jornal ali. Cadê a missão que tá marcada aqui? Ué. Não é essa. Caverna de Bardos, Muro da Cidade, não é essa. Peta da Branca. Memórias Ocultas. Ah, tem que matar os ghouls na cripta pedir de Miku. É essa aqui? Ele desmarcou, desgraça. Não. Essa mesmo. Ah, esse negócio do vermelho aqui quer dizer que a missão está localizada. Ó. Legal, interessante. Não sabia disso aí não. Enfim, a gente passou um pouquinho de trabalho no episódio passado e ganhamos mais missões aí pra fazer. E vamos lá, né? Vamos pra essa cripta aí. Eu tô levando uma tocha comigo, não tô? Deixa eu ver no meu inventário aqui. Cadê? Ó. Fonte de luz. Vamos ver isso aqui. Tá. Tocha usada como arma não pode ser combinada com o estilo de luta de bruxo. Tá, vamos ver se isso aqui vai servir pra... Nossa, olha quanta coisa. Vai servir pra iluminar esse lugar aí, né? Já que a gente vai pra uma... A gente vai pra uma cripta, não sei se vai ser escuro ou não. Mas enfim. Vamos lá, né? Vamos pegar o caminho aqui. E quando eu chegar lá, eu mostro pra vocês o lugarzinho tenebroso. Vai ser um lugarzinho tenebroso, né? Tá, tô chegando perto, galera. Eu achei uma fonte de poder aqui, ó. Se não me engano. Ó. Lugar de poder. Eu gostaria de fazer. Realizar o ritual de magia, eu acho. Eu não sei porque que serve exatamente isso aqui. Eu não lembro. O que, que eu ganho com isso? Deixa eu ver. Ritual de magia. Aumenta a idade do sinal em 100%. Dura 5 horas. Tá bom. Então meu sinal vai estar mais forte. O sinal do... Qual é o sinal que eu tenho mesmo? Yard. Eu tenho só o Yard, né? Então tá, vamos entrar na cripta e vamos ver que parada louca é essa aqui. Vamos ver que lugarzinho doido é esse aqui. Seems the contents of that bottle caused the woman's death. The ghouls came for her remains. Ih, já começou bem, ó. Começou com a mulher morta. Poção Cat ou ilumine uma tocha. Ó, eu sabia que essa poção Cat ia servir pra alguma coisa. Ilumine uma tocha para melhorar a visibilidade em áreas escuras como cavernas e criptas. Tá bom. Ih, rapaz, olha o bicho lá. Eita, peraí. Peraí. Deixa eu dar uma olhada numa coisa aqui. Eu quero dar uma olhada nos monstros. Ghoul, né? É isso, né? Esse é uma prata e óleo de necrófago. Estilo forte é o mais eficiente contra os ghouls. Estilo grupo para lutar contra vários ghouls. Tá, então forte é o mais eficiente. Tá bom. Vamos usar estilo forte, então. Vou sacar minha espada aqui. Estilo forte, vamos lá. Como é que eu faço pra acender a luz aqui? Eu tô vendo o bicho, mas tá tudo escuro. Vem cá, vem. Ih, rapaz, são dois. Pera aí, são dois, aí tem que ser o estilo grupo, né? Out! Ah não, eu tô morrendo. Não, sai fora. Caraca, mano, eu tô quase morto. Pera aí.
Pera aí! Que porra é essa? Esses bichos são fortes demais! Pera! Caraca, mano, olha isso! Que surra que eu levei! Ah não, velho! Ah não! Aí eu não gosto, não gostei! Não gostei! Deixa eu usar o meu sinal pra ver se adianta alguma coisa. Antes de tomar uma poção. Se eu morrer, eu volto ali atrás, né? Então. Tá uma coisa aqui. Isso, Gerd, isso. Opa, deu uma desviada boa aí agora. Tá. Tá, matei, tá bom. Tomei uma surra, mas matei, né? O que é isso aqui? Sangue de Ghoul. Infra da abominação. A sangue de Ghoul é um ingrediente que eu tenho que pegar também, né? Eu tenho que levar pra um cara lá. Nossa, mano, eu tô sofrendo aqui. Como é que eu faço pra eliminar esse lugar? Pegou a tocha? Pegou a tocha. Tá. Cadáver da tia aqui. Cadáver da menina deu o quê? Tá, eu não posso pegar? Quando dessa garrafa causou a morte. Eu quero pegar o bagulho. Tá, deixa eu pegar uma poção aqui rapidão. Porque a minha vida tá uma desgraça, né? E... Não, não é aqui, né? Inventário. Tomar uma andorinha, porque, né? Eu acho que eu tô precisando. Isso. Isso, recupera o HP. Ah não, velho, mais um. Não, pera aí. Tá, se é só um, tá show. Tá, matei. Se é só um, tá sussa. O problema é que eu enfrentei dois, eu tomei uma surra, né? Tem que enfrentar eles de um em um, daí. De um em um é tranquilo. Deixa eu pegar minha tocha aqui de novo. Eu vou usar a tocha por enquanto, tá, galera? Não vou... Vou tentar usar a poção, não? Ué! Tem um Ghoul lá do outro lado, caramba! Tá, esse lá de poder que serve pra quê? Tá, mas eu já realizei um ritual de magia, vou realizar mais um? Ó, eu já usei um lá fora lá. Círculo de fogo interior. Pera aí, deixa eu botar a minha poção em Cat. Porque tá complicado, tem que ficar usando tocha, trocando, pelo menos. Com a poção eu consigo enxergar, né? Cadê a poção? Não, não é a Blizzard. Essa aqui. Caraca, eu tenho uma só, né? É complicado, velho. Será que eu uso? Ai, ai, ai. Tá, eu vou com a tocha por enquanto. Eu peguei a tocha pra isso, né? Eu tô meio em dúvida sobre usar a poção ou não. Ó, tem um lugarzinho muito tenebroso aqui, não tô gostando. Será que dá pra abrir isso aqui com a... Não, não dá, né? Não, não dá. Tá, como é... Eu não tenho o que fazer com aquele corpo lá, né? Eu tenho que continuar então, eu acho. Ah, tem mais corpo aqui, ó. Eita! Não, eu vazei. Não, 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 não. Não, não. Três de uma vez, não. Não! Ah, não! Eu não quero enfrentar três. Eu quero enfrentar só um.
Ah, que droga, mano! Três de uma vez! Ó, um eu consigo! Ah não, velho, os dois não! Ah, que filho da puta! Então pera aí, eu vou derrubar os dois e aí eu mato um. Mata ele! Ah, isso, Gerd, isso! Aí fica só um. Boa! Matei todos? Será que era só isso que tinha? Tá na escuridão do caramba, né? Pega a tocha, isso. E vamos investigar a área do outro lado lá, né? Será que eu matei todos os... Não, mas tem mais pra lá, ó. Tem mais coisa pra cá. Círculo do fogo interior. Por que que serve isso aqui? Ih, rapaz. Ih, rapaz, tá brabo, hein? Ah, ganhamos um poderzinho novo, aprendemos Igni. Ah, interessante, interessante. Pega a tocha, isso. Tá, agora temos o Igni, é isso? É isso mesmo? Tem um corpo num caboclo aqui, ó. Item de missão? É mesmo? Veterineira. Tá, beleza. Nova missão, jogo de dados. Tá, preciso encontrar alguém que possa me falar mais sobre os dados, tá bom. Tá bom. Ué, não dá pra seguir por aqui? Ah, então pera. Não tem mais, não tem mais onde investigar aqui? Ó, pra cá tá fechado? Ué, que estranho, mano. Sério que eu não posso continuar? Mas esse lugar é gigante. Cadê o mapa? Deixa eu ver. O mapa só mostra a área toda, né? Que engraçado, velho. Não... Nossa, mas o mapa tá mostrando todo mundo. Como é que eu faço pra aproximar isso aqui? Não dá? Não dá, né? Tá, então eu não posso ir pra lá? Eu não posso usar meu poder aqui? Não posso. Não posso. Tá, e se eu usar o Igni? Isso aqui vai... Não vai. É isso. É isso. Tá, e esse corpo aqui? Será que eu tenho que botar fogo nele? Ó, deve ter traído o Google para que o conteúdo dessa garrafa causou sua morte. Parece o conteúdo causou... Ah, eu já li isso aí, né? Vou tentar usar o Igni aqui. Não, não era isso que eu ia fazer. Não. Ué, mas então é pra fazer o quê? Deixa eu ver aqui. Não, não é inventário. Não, não é um jogo de dados. Não era isso que eu queria. Memórias ocultas, missão cumprida, devolver Miku e receber minha recompensa. Ah, era só pra matar os bichos? Tá bom. Tá marcado a rota ali já? Tá ok. Tem que falar com o cara lá então, né? Mano, foi complicadinho, mas né? Tinha 6 ghouls só, velho. Se eu soubesse, nem tinha usado aquela poção, não. Vocês viram que é só pegar de um em um aí, a gente consegue matar eles, né? Se a gente pegar muitos ao mesmo tempo, daí o negócio complica. Vai pegar de um em um, aí ficar de boas. Usei uma poção à toa, né? Eu não precisava. Agora a gente vai voltar. Deixa eu ver. Como é que tá a minha... Quanto tempo vai durar? 45 minutos? Ué, 45 minutos só? Acho que o tempo passa mais rápido aqui, né? Tá.
Uma e meia da tarde. Ah, então tá tranquilo, não tem monstro. Vou voltar a falar com o cara lá, né? Vou voltar agora. Opa! Temos problemas, hein? Temos problemas. A salamandra apareceu aqui. I won't surrender my workshop for all the treasure in the world. Oh, you'll give it up, Gramps, or else. Or what? A Witcher! Kill him! Opa! Ih, rapaz! Ih, rapaz! Esse cara não tava morto! Your hours, Witcher. You should have left Salamandra alone. This bridge will be your grave. Ih, ferrou! Nossa! Pera aí, estilo grupo, que tem uma galera aqui, né? Que foi isso? Pera aí, vou trocar pro rápido ou forte, eu não sei. Bate, Gerd! Consegui! Thank you, Witcher. You saved me and my laboratory, my beakers, my treasures. Anytime. Tá bom, salvei o malandro dos caras da salamandra de novo. Too well what they're after. To use the stolen secrets, Salamandra needs equipment. Without it, the Witcher's mutagens are useless. They almost grabbed Kalkstein and his treasures. They almost succeeded at Kaer Morhen. Almost makes a huge difference. If I had stayed and fought the Frightener with Vesemir, I might have faced a different threat today. They were here for me. I made a choice some time back. Had you known this would happen, would you have chosen differently? Ah, se eu tivesse usado com o Frighter, os caras não tinham aparecido aqui? Caramba! Ué! Que engraçado, velho! Ó. Se soubesse que isso fosse acontecer, você teria agido diferente? Não. Não. It was the right decision, and I'll deal with the consequences. É, eu vou dar com as consequências. I'm not surprised at your answer. You don't seem like one to look back. Exato. Visit my shop in Vizima for any ingredients you need for your potions. Olha, vou ganhar desconto. Farewell. Ah, legal. Bom, salvei o malandro. Ah, peraí, eu quero lutear os corpos dos caras ali. Peraí, cara. You come talking again. What are you going on about? The old man comes here and talks, gives me headache. Oh, stone him next. Caraca. I wouldn't if I were you. He's a powerful alchemist. É. Captain said only admit those with passes. I know. They're moving me to Millgate tomorrow. That's where I'll stand. If you have a pass, look for me there. Ah. Tá, ele vai estar no portão do moinho, tá bom. Ó, tem um monte de resto aqui. Vamos dar uns loot aqui, ó. Espada de aço temeriana. Não vou trocar não. Que é isso aqui que eu peguei? Broche da Salamandra? Tá bom. Tá, espada de aço temeriano não posso pegar? Deixa eu ver. Espada de aço de bruxo. Acho que a espada vai aqui, talvez. Não sei. Pera aí, deixa eu sair aqui. Deixa eu dar uma olhada nos restos dos outros caras primeiro.
Eu não posso pegar a adaga, desgraça. Tá, a adaga eu não posso transferir. Tá, e essa espada aqui? Deixa eu ver se eu tirar esse bagulho aqui. Tirar esse bagulho aqui. Eu não posso pegar essa espada, será? Eu boto no lugar. Pera aí, como é que ficou agora? Deixa eu ver. Espada de aço temeriana. Dano menos 20%. Tá, mas o dano tá menos 20. Não, pera aí. Como assim, mano? Não tô entendendo isso aqui. Não, dano menos 20 não. Ué, como assim dano menos 20? Porra é essa? Não, vou pegar a clava de volta aqui, ó. Pega a clava de volta. Ó, a clava. Ó, o dano de 4 a 12. Mas ela não pode ser usada, né? Tá, eu vou largar essa porcaria. Deixa assim. Eu não sei porque que serve essa bosta. Não tá ajudando em nada, né? Ela tá no lugar ali. Fica atrapalhando. Deixa eu pegar os outros restos aqui. Não, não tem mais nada. Tá, então beleza. O que temos que fazer agora? Deixa eu ver. Personagens não, missão. Ó, o Verbicu, ele está no portão do moinho. Portão do moinho? Onde é que fica isso? Deixa eu olhar o mapa aqui. Ah, tem outro portão. Tem outro portão. Agora entendi, agora eu saquei. Será que eu vou conseguir fazer a volta por aqui, por trás, aqui dentro? Talvez. Ó, tem que encontrar esse Harenbrog também. Caraca, mano. Por que que eu não fiz essas coisas antes? Ó, eu tenho que vir nesse lugar aqui. Caverna abaixo da morada da cidade. Tem bastante coisa pra fazer ainda. Vamos lá, vamos tentar entrar por esse caminho aqui, ó. Ver se eu vou conseguir. Não sei se eu vou conseguir, né? Vamos lá, eu vou ter que correr por aqui, ó. Dá pra chegar por aqui? Será que vai ter aqueles bichos da água? Eu não encontrei ainda, né? Aqueles bichos que aparecem na água. Acho que é só de noite que eles aparecem, né? Podemos enfrentar eles aqui e ganhar uns itens deles também. A dedo pescador, tá bom. Um monte de erva desconhecida. Tem umas pombinhas aí. As pombinhas rola, né? Tem uma casa aqui. Beleza, já vamos dar uma investigada. Ó, o cara tá ali já, ó. Deixa eu dar uma investigada na casa aqui primeiro. Porque, né, você sabe que eu sou o... Não, garoto, não. Ah, eu tive que chegar no negócio primeiro? Ah, que porcaria é essa? Ué, o que tá acontecendo aqui? O que tá acontecendo aqui? Que palhaçada é essa? Hands off, human women, dwarf! What's your business with this dwarf? We're shaving off his beard. What's it to you? Não me deixe chegar o seu caminho. Seria melhor que se você fosse calmamente. Nossa, mano, essa tradução tá muito ruim. Tá, eu acho que eu vou escolher isso aqui, eu acho. You'd be better off moving along. Love non-humans, do you? Sheathe your weapon and stop waving those arms around if you want to keep them. Eita! Game, lads. Kill the deviant. Ah, é mesmo, é? Pera aí, então. Pronto, salvei um anãozinho. Ah, que negócio é esse que tá atacando o anão? Thanks for getting those hounds off my back. Wait, Geralt, is it you? Eu conheço esse cara. Mas eu não lembro. You don't look well. Are you hurt? True to a Witcher. Died, came back to life. Nobody's seen him for 5 years, and he wants to know if something's wrong. Who are you?
You drunk. I'm your pal, Zoltan Chiri. Where have you been? Why haven't I heard from you? What about... Not sure I can explain much. Ah, you don't need to tell Zoltan Chiri anything. Let's just say I'm glad to see you. Though it would be nice to resolve some matters. You misunderstood. I lost my memory. I only remember the last few weeks. É, eu só lembro da última semana. Know what, Geralt? Let's have a beer and talk like we used to. Clear your mind and maybe some things will come back to you. Tá bom. Parece alguma coisa está te incomodando. You look like something's bothering you. Yes, a nasty matter. My friend was to meet me in this village some time ago, but he never appeared. Think he might be in trouble? I hope not. But I wouldn't be surprised if he were. He joined the squirrels recently and agreed to trade with the hawkers. Squirrels and hawkers? The squirrels, or Scoia'tael as they call themselves, are non-humans who hope to gain equality by shooting folk from behind trees. And hawkers are merchants who sell arms to the Scoia'tael. Nossa. Illegally. I see. Geralt, I'm not exactly welcome here. We non-humans get blamed for everything from the plague through the beast to the warts on the reverend's arse. I'd look for my friend myself otherwise. I'll keep my eyes peeled. Let you know if I learn anything. Thank you, my friend. Tá. Então como você está? So, how are you doing? You know me, my schemes. I hope to start a modest business in Vizima, bringing in goods from Mahakam. The Breckenrigs are pressuring me. Que são os Breckenrigs? The Breckenrigs. Who are they? My future in-laws. I'm to wed Eudora Breckenrigg soon, but my father-in-law-to-be puts too much stock in material things. The common cause mine, where I worked after the war, was a complete failure. I blame it on the bloody times. Tá, se perguntar de novo, vou perguntar do outro negócio, né? You know me, my ski. Ó. Ele falou que vai trazer mercadoria de Mahakam. From Mahakam? Any profit in that? I certainly hope so. I made some investments during the war. As they say, money needs to move. Just so long it doesn't run away. Geralt! The squirrels. Can you tell me more about the squirrels? They're non-human little shits who are fed romantic tales. They've taken up arms to fight for freedom and other ideals. During the war with Nilfgaard, Emir used them to wreak havoc in the kingdoms. I don't know who supports them now. Talvez os salamandas tenham apoiado esses caras, né? Porque a gente não sabe quem está apoiando eles. Zoltan, encontrei estes dados estranhos. Parece obra de anão. Ah, talvez seja do cara que ele está procurando, amigo dele. Talvez aquele cara da cripta seja um amigo dele. Deixa eu ver. Zoltan, I found these strange dice. Looks like dwarven handiwork. It's poker with dice. Very entertaining. Requires less attention than cards, but it's just as exciting. Dice are a dwarven invention. Became popular after the war. Not surprising, given that every mercenary played. Tá bom, entendi. Como é que você joga? Let's shoot around, I'll show you. Ah, vamos jogar! Aprender a jogar poker com dados. Ganhei dinheiro jogando poker com dados. Faça sua aposta e clique com o botão esquerdo do mouse para lançar os dados. Aumente sua aposta selecione os dados para lançá-los novamente. Ganhe um jogador que tiver a melhor jogada. E que jogue rodadas extras. Tá. Pediu quase sobre poker com dados, hora de jogar. Vou apostar 3, né? Tá, como é que faz isso, será? Muito estranho, mano. Aqui? Fica em jogar dados, aonde? Ah, aqui jogar dados. Ih, 2, 1, 2. Tá, mas ele também. Não, pera aí. Quem é que ganhou? Eu não vi. Pera aí. 6, 2, 1. Ah, ele tem uma a mais! Que palhaçada! Aceitar a aposta?
Tá. Vou aceitar, vai. Caramba, mano, que coisa mais... coisa mais absurda. Tá. Próxima rodada. Ué. Quem ganhou? Não sei. Eu não sei, não entendi nada essa porcaria. Ah, eu perdi? Por quê? Não entendi, velho. Tá, próxima rodada, vai. Não entendi nada. Ah, mais ou menos. Tá, será que foi melhor? Ah, pego só os maiores, será? Ah, eu não sei, mano. Quer subir a aposta? E agora? Tá, vamos subir, vai, já que eu perdi antes. Eu ganhei? Por quê? Mano, não tô entendendo nada. Tá, ok. Não entendi esse jogo. Não entendi. Sinceramente, não entendi mesmo. Por que não mostra a quantidade de ponto que aparece, mano? Tá, tem três de um tipo... e eu tenho um par. Ah, não é pela quantidade, é pelo número de par. Ah, velho. Caraca, tá. Aceita, vai. Tá, o que eu tenho que fazer então? Eu tenho que tirar mais um 6, é isso? Será que é isso que eu tenho que fazer? Caralho! Não! Nossa, olha o meu dinheiro como é que tá, que desgraça! Ah, velho, tomei uma surra! Perdi um monte de grana nesse vagabundo! Ah, não, não gostei! Não gostei, não gostei nem um pouco! Não entendi nada dessa porcaria, velho! Ah, que bosta, perdi dinheiro! Caixa de dados... Não, não vou pegar essa bosta, não! Não, pera aí, deixa eu largar de volta. Não. Não quero essa porcaria de jogo de dado, não. Não, só perdi dinheiro nessa merda. Cadê? Ué, item de missão? Por que isso aqui é item de missão ainda? Não tô entendendo nada, mano. Não tô entendendo nada, só tomei uma surra, perdi um monte de dinheiro. Pra nada, pra nada. Um criminoso aqui? Espada enferrujada, tem uns restos aqui de novo, cadê? Tá, agora o povo tá todo na rua, né? Ah, o cara que eu tenho que falar tá ali, é o outro cara, tá galera? Esse ali é o outro lá que o reverendo falou lá que a gente tinha que conversar, né? Tá, e aquele ali é o anão, o anão tá indo embora, tá. Tá, aí eu tomei uma surra no jogo ali, né? Perdi toda a minha grana. Parabéns pra mim. Parabéns. Olha, tô indo muito bem. Isso é o básico. Ah, isso foi o básico, eu só perdi grana. Eu só perdi grana. Eu não vi nada de básico nessa porcaria. Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Ah, eu tô aqui. Tá, eu posso passar por essa vila e tentar passar por aqui? Será? Talvez? Será que eu consigo chegar aqui pra essa parte daqui? Eu não sei, eu vou tentar pra ver. Aí eu vou até naquela outra caverna lá, né? Eu tenho outra missão pra fazer lá, eu vou deixar esse cara pra falar depois. Agora não, tio, agora não, dá um tempo. Deixa eu entrar nas casas aqui. E já vou dar uma procurada se eu acho que eu tenho alguma coisa, né? Só perdi grana nessa porcaria daquele jogo ali, velho.
Ué, tem um monte de criminoso aqui, por quê? Oh, to drink in the hairy bear, but the city gates are closed. Carne de galinha aqui. Dá pra subir aqui? Dá pra subir. Limar uns caras aí, deixa eu pegar esses itens tudo. Faquinha não. Álcool normal. Tá, deixa eu pegar, vai. Tem bastante álcool aqui, né? Tá, beleza. Vamos investigar as outras casas lá. E aí a gente pode vazar, né? A minha poção do andorinha já vazou, né? Já era. Não tem mais andorinha mais. Fogueira, criminoso... Barril, vou pegar. Mendigo. Porta da casa de Haren. Vamos entrar na casa do cara antes de falar com ele, né? Tá bom. Já que eu posso, por que não, né? O que é isso aqui? Contra os não humanos. Tá, deixa eu pegar, depois eu vou ler isso, né? Tá. Tá, vamos voltar. Vamos voltar. Vários mendigos aí, velho. Caraca. Vou investigar as outras casinhas. Eu vou pegar os itens tudo, né? Engraçado, é criminoso pra tudo que é lado. E os caras tão de boas aí. Os caras tão de boas. Tá ok, né? Uma vila cheia de bandido, cheia de criminoso, mendigo. Que bizarro, mano. Caraca. Ah, eu não posso descer por aqui? Não posso. Ah, então tem que fazer a volta. Ora, tem que fazer toda a volta. Palhaçada, né? Tá, tem mais uns caras aí. Deixa eu investigar essa porta aqui também. Cesto de roupa suja. Tem um chale. Mais um! Não. Não, já peguei chale demais, né? Isso aqui, sanduíche de frango, perdeneira, galinha, tá, isso eu vou pegar. Apesar de que essas comidas, né, eu não sei, eu não tô usando isso aí pra nada, mano. Pedra de amular, é importante, dar uma melhorada na minha espada, né. Ó, mais uma pedra de amular. Tá bom. Agora eu posso vazar, né, pra direção do portão ali. Mas primeiro, vamos dar uma... Toda vez eu pause, né? Eu tenho que me lembrar que eu tenho que apertar o I pra entrar no inventário. Deixa eu dar uma lida nisso aqui. Contra os não humanos, vamos ver. Foi então que os elfos, chamados sábios dos sábios, reunidos nas masmorras abaixo do castelo Reinhold, mais velho deles disse: o dia e a hora chegaram. Estamos aqui para discutir a queda dos seres humanos. Vamos vingar a morte de Lara Doreen. Vamos derramar o seu sangue e afogar o mundo em caos. Vamos nos esconder na fortaleza por 500 anos, enquanto um escolhido viverá em cidades humanas e tornar-se-á seu vizinho. Todo mundo sabe o seu lugar no plano, se elfo, anão, gnomo, feiticeiro ou Nilfgaardiano. Quem nos trair estará condenado. Nós nos chamamos de superiores porque não temos domínio sobre nós mesmos e conspiremos em seus deuses. Então todos fizeram um juramento e cada um bebeu o sangue de uma criança inocente de um cálice de ouro para fechar sua obediência ao plano. Carai, que porcaria foi essa? Elfos? Nossa,
Ah, ele vai botar coisa no glossário, tá. Tá bom. Tá bom. Tá, então eu li isso aqui, posso jogar fora, né? Depois eu vou achar um lugar pra jogar fora, um lugar bem, né? Um lugar que eu não vou precisar ir tão cedo. Vou afiar minha espadinha aqui. Eu não sei se isso serve pra alguma coisa. Mas, né? O que diz ali? Deixa eu ver. Será que isso ajuda em alguma coisa? Não sei. Ah, vamos lá. Tentar entrar por aquele portão ali. Será que dá? Ó, a gente voltou pra vila do reverendo lá, né? Acho que aqui é a vila do reverendo, né? Tá. Tentar entrar por ali. Se eu não conseguir, talvez eu consiga. Ó, será que dá pra chegar lá naquela caverna? Se eu conseguir chegar lá, tá bom já. Ih, não dá, tem que entrar na cidade, ó. Não dá não. Ah, dá pra vir por aqui? Não, então vou vir por aqui, ó. Achei que não dava, velho. Ah, vamos lá. Só pra chegar perto aqui e podemos terminar o vídeo, né? Ó, tem uns ossos ali, tem uns bagulho louco. Entrada da caverna. Tá bom, então é isso, galera. Vou terminar o vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve e compartilha. É nóis, tamo junto sempre, beleza? Valeu, falou e... Come and go!